Hebreus 11, 6. Ora, sem fé é impossível agradar-lhe, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que ele é o doador dos que o buscam. Comentário Hebreus 11, 6. Deus gosta que confiemos apenas nele. Observação: a nossa fé aumenta quando ouvimos a palavra de Deus escrita na Bíblia. Lê Romanos 10, 17. Amém.